gente, sejam bem-vindos ao canal Vivi Amorim. Hoje eu vou fazer uma tag super bacana com duas amigas minhas de infância. Tô aqui, ó, com a Catuaba, porque hoje a Catuaba vai ajudar a gente. Vem pra cá, Suzane e Raíssa. Aqui, Brasil. Junto com a amiga e foi lá pra casa. Abre a geladeira, pega. Meu Jesus amado, já começou se sujando. Sim, eu sempre faço isso. Vamos lá, gente, a tag de hoje é Eu Nunca. Vocês estão preparadas? Tá preparada, amiga? Não sei. É pra pegar leve. Eu vou começar, então. Eu nunca menti na hora H. Vamos tomar. Saúde, amiguinhos. Ai, desculpa. Brindar. Saúde, né? Vamos começar, né? O negócio é bom, né? Catuaba, mana. Gente, é pra virar? Qual claro é a tua mentira, amiga? Pra provar. Qual é a tua mentira? Eu não lembro. Ah, não lembro. Ela não lembra. Mentira. Não lembro, gente. Eu nem sei o que é isso. Tá ótimo. Então, tem a mentira também, a dor de cabeça, né? Usa. Oi? Não usei. Não, não usei. Dor de cabeça? Ai, nunca precisei, às vezes eu que eu falei que eu tava com dor de cabeça, eu realmente tava com dor de cabeça. Porque às vezes a gente tá cansada. É. Né? Às vezes é uma coisa, tem limites. Não tem. Ela usou. É que ela são todas mentiras. Mentirosa! Revelações. Eu nunca fiquei com um professor meu. Eu nunca mesmo. Pode beber gatinha no vôlei. Eu nunca mesmo. Quero dizer isso. Quem for podre que se quebre. Tudo bem? Tem gente que sai sem calcinha já com uma segunda intenção. É, não, é verdade. Nessa não foi o nosso o movimento. Não foi o nosso caso. Nosso caso foi por causa da roupa, né, amiga? Casamento. Ai, meu Deus, tá doendo. Eu nunca briguei com nenhuma das minhas amigas que estão aqui. Eu nunca briguei com vocês. Não, obrigada de ficar sem não te falar. Vocês já brigaram? A gente já... Pô, eu já já brigou várias vezes. Por favor. Amiga, a gente já brigou eu também. Nunca briguei. Ah, a gente já brigou? Ah, que palhaçada. Não, brigar, tipo, de fight e ficar sem se falar, não. Nunca, nunca na vida. Então nunca brigamos. Mas brigar de virar só capinha. Querer matar. Ou dá vontade. Dá vontade. Mas nunca brigamos. Vocês podem ver que vocês viram se bicando aí. Teve uma vez que a gente parou de se falar mesmo, amiga. Não, amiga, mas é nossa, não, não, eu não tô acreditando que ela colocou esse negócio querendo dizer que ela não briga, porque ela briga. Briga. Ela é barraqueira. Ela é barraqueira Brasil. Não vai. Gente, eu vou sair daqui. Mas a gente não briga filha. Mais. Mas já. Eu nunca fiquei com ex de nenhuma amiga minha. Eu pensei que não sou eu que ia ver, viado. Não, eu nunca fiquei. Ex-amiga? Não. Então é eu mesmo. Meu Deus. Gente, tu sabe, gente. Eu te a Vivian. Eu acho importante amiga, não pegar ex de amiga, então. Eu acho. Desculpa, gente. Amiga é amiga. Foi situações. Isso aí eu não. Bebe, Suzane. Bastante. Cada um com seus problemas. Cada um com a sua vida amorosa. Eu nunca, nunca fiz xixi no elevador. Nossa! Nunca. Meu Deus. Alguém riu mais que treinou. Ai, gente. Ela fez. O que é um xixi na elevador? Foi o aniversário dela. Pra quem faz xixi no carro, né, meus amigos? Meu Deus. É bem pior. Ele foi no elevador no shopping. Meu Deus, você tá me expondo. Gente, eu tinha bebido um pouco, entendeu? Eu bebi um pouco.
E aí eu tava muito apertada pra ir ao banheiro, eu estava no elevador. E aí a gente sabe como é que é banheiro de shopping, é longe. É longe. É longe. Então, o que aconteceu? Eu tava indo a caminho do banheiro e precisei pegar o elevador pra ir a caminho do banheiro. Foi isso. E tava muito longe. Não teve jeito, não teve jeito. Eu nunca enrolei mais de dois boys ao mesmo tempo, numa mesma época. Tu tem a cara de pau de falar que tu nunca fizeste isso. Eu tô falando. Então vai beber? Vai beber. Tô dizendo que eu vou beber. Joguei pro universo aí, cadê? Então eu acho que todo mundo vai beber. Dois boys enrolando mais ao mesmo de tempo? Dois pode ao ser mesmo dois tempo. Ou mais. Ou mais. Pode beber, Vivi. Mamãe. Eu? Me lembra aqui, eu não tô lembrando. Não, tipo assim, tá de conversinha, é isso? Conversar assim. Não, manter dois boys paralelos. Isso ah, daí? Não. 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 Enrolar e ficar com um enrolar e ficar falando com o outro. Amiga, você então tá eu vou ter que com... beber do mesmo jeito, amor. Se é isso, não, podem beber vocês dois, que eu não vou beber, não, que eu nunca enrolei dois boys ao mesmo tempo. É um de cada vez. E que? É, e só que? Ai, amiga, vamos beber por ela. Bebe, tá, né? Bebe. Tá, é, eu não. Uhum. Não. Eu não vou nem. Pode beber tudo. Shotzinho. Eu nunca criei um Instagram fake pra stalkear as pessoas. Mas quem vai beber tudo? Mas eu passei a senha pra vocês. Eu passei a senha, bora. Meu Deus, eu tô bêbada já, cara. Eu nunca saí de uma festa na maca. Você é mais pobre. Chama o Samu. Minhas amigas. Olha, não, eu tô rindo agora, mas eu foi tenso. Tudo eu bem, tudo bem. Eu tô bêbada real, essa cara é muito doida. Eu nunca participei de um reality show. Eu acho que a intenção da Suzane é realmente me embebedar. E aí, Brasil, vocês querem ver isso? Não sei. Vai, querida. Se vocês gente, eu não tô mais aguentando a cabeça. Eu nunca. Vai que eu tenho uma agora pra finalizar esse vídeo. Daquele jeito. Eu não queria perguntar, mas eu vou perguntar. Meu Deus, eu tô com muito medo. Eu nunca peidei e disfarcei batido. Ai, pobre! Nunca! Essa menina é ridícula! Essa eu achei isso. Essa menina é ridícula, isso foi montagem que eu não lembro disso. Olha lá, só de negar peido! Sim! Ela é! Claro que não! Pelo amor de Deus! Inclusive agora, Brasil, tu tá. Coitado do Daniel! É, eu quero saber, Dan, como é que tava. Vocês têm que averiguar essas imagens. Eu vou beber. Podre! Podre! Eu vou beber porque tem vídeo aí que me compromete. Porra, melhor eu nunca! Tu representou, viado! Mas se bem que eu acho que eu também já te chamo. Ai, meu Deus! Então pega, amiga! Outra peidona aqui! Ai, eu te esvaziei! Tu também, Raíssa, bebe! Com certeza tu disfarçou! Duvido, bebe! Você é muito mentirosa, amiga! Como é que tu faz na hora que tu peidas? Na frente do boy! Na frente do boy! Tu tá sentindo a minha foi foda. Acho que foi lá de fora. É o esgoto. A gente não tá bebendo, viu? Eu não tô bem. Meu Deus. Bebe, amiga. Pode beber. Graças a Deus. Vou beber por elas. Aquela. É mentira. Ela vai beber por ela. Olha o que ela fez. Um brinde aos amigos. Amizade. Só sabe essa parte. Né? Três e foi. Brasil, eu nunca me apaixonei pela pessoa errada! Ninguém sabe o tanto que eu estou sofrendo! Eu nunca me apaixonei. Ah, é pela ai, pessoa amiga, errada, não. Né? Que se foda no pé. Esse é foda. Pelo amigo do meu ex. Oh. Nossa! Deu pra escutar? Carimbó. Ela disse que nunca se apaixonou pelo amigo do ex. Só eu vou dar pra você que tá em casa vai se identificar agora porque ela se apaixonou não, pelo gente, amigo do ex. Não mas, gente, história. Deus sabe o que faz. Expôs real, Raíssa. Deus sabe o que tira, Deus tira. Uma coisa trás. Certa, vai ter volta. Caro custará. Caralho, só eu vou beber. Tá, amiga, desculpa, amiga, mas desculpa, eu meu ex, eu respeito meu amigo. Ex. Meu Deus! Respeita a p*** nenhuma! Meu Deus! Beba. O amor não escolhe acontecer. É. O amor tá do seu lado. É isso aí. É isso. E tá do meu lado mesmo, que elas duas são minhas amigas. Que
que eu amo de paixão. Muito obrigada por terem aceitado o convite. Manda ela não te abraçar. Eu falei. Muito obrigada por terem acompanhado até agora. Curta esse vídeo, que olha que eu fiz, cara. Se inscreva, dá o seu joinha, tá? E ó, ativa aí o sininho das notificações. Me sigam nas minhas outras redes sociais: Instagram, Twitter, Facebook, né? Vive Amor em Real. Pode seguir as meninas também, eu vou colocar aí embaixo. Espero que vocês tenham gostado e a gente se vê então no próximo vídeo. Tá bom? Muito obrigada. Ó, a intenção do canal é que eu possa me divertir e vocês se divirtam junto com a gente. Por favor. Espero que isso tenha acontecido. Tô tentando aqui. Beijo, gente! Sobriedade. Tá, pra falar é isso que aqui tá muito. Você. Esse negócio é muito esquerdo. Quer ficar bêbado? Quem não provar a catuaba, prova a catuaba que tá ótimo. Uma garrafa é suficiente pra nós três. Faz um eu nunca aí na sua casa que vai dar certo. Quiser esperar também, não tem problema. Beijo! Obrigada!